estudos clínicos são essenciais para contribuir com o avanço da medicina. Para avaliar a eficácia de um medicamento ou procedimento, a legislação brasileira permite que seres humanos sejam usados nas pesquisas, desde que a proteção dos direitos, segurança e bem-estar dos participantes sejam priorizados. Em tramitação no Senado Federal, um projeto de lei trata da liberação de pesquisas clínicas no Brasil. O objetivo é criar mecanismos mais ágeis para a condução de pesquisas clínicas com seres humanos por instituições públicas ou privadas. De autoria da senadora Ana Amélia, em parceria com os senadores Valdemir Mocca e Walter Pinheiro, o PL 200 tem causado polêmica no que se refere à condução e controle desses estudos clínicos. O Comitê de Ética em Pesquisa da Unicamp promoveu um fórum para debater o assunto. Jorge Alves de Almeida Venâncio, coordenador da Comissão Nacional de Ética em Pesquisa do Ministério da Saúde, falou que o projeto de lei representa um retrocesso na regulamentação da pesquisa clínica. Hoje em dia, você tem um conjunto de direitos dos doentes que participam de pesquisas que o PL retira, né? Então, ele está reduzindo os direitos das pessoas, né? E por que que nós temos que associar progresso com redução dos direitos das pessoas, ainda mais pessoas numa situação fragilizada como os doentes que participam de pesquisas? Isso não parece uma coisa razoável. Quer dizer, por exemplo, o direito de receber o medicamento depois que a pesquisa acaba, que hoje é um direito de todos os que participam de pesquisa, né? O projeto restringe de uma maneira tal que reduz enormemente esse direito, né? Isso é uma coisa de interesse de laboratórios, não é um interesse do participante, não é um interesse da sociedade. Então o projeto regride em relação ao que existe atualmente. Entre outros pontos polêmicos do PL 200 estão os usos indiscriminados do placebo e de material biológico humano em pesquisas, o fim da independência dos comitês de ética e a criação dos comitês de ética financiados por empresas. Grace Lousana é presidente da Sociedade Brasileira de Profissionais em Pesquisas Clínicas e também participou do debate. Segundo ela, o projeto de lei precisa de esclarecimentos, pois o foco se restringe à área da saúde e principalmente à questão dos medicamentos. No início do projeto, ele fala de medicamento, de procedimentos, de produtos para a saúde, mas sem dúvida nenhuma ele esquece, ele não cita, por exemplo, a área de ciências humanas e sociais, áreas de ciências exatas. E se a gente está discutindo questões de proteção, de segurança, de direito de quem participa de uma pesquisa, eu não posso deixar de fora quem participa de estudos na área das ciências sociais, estudos que ocorrem em presídios, estudos que ocorrem com alimentos, com cosméticos. Então, se é um projeto de lei e a gente quer discutir isso, o Senado precisa entender que ele precisa abrir um pouco essa discussão. Ou, ok, ele precisa então deixar claro que ele só quer uma lei muito pontual para a área da saúde e mais pontualmente para as questões relacionadas a medicamentos e talvez a dispositivos e procedimentos. Para a coordenadora do Comitê de Ética em Pesquisa da Unicamp, Renata Seleghini, como o projeto está em tramitação no Senado, esse é o momento para abrir discussões e questionar os pontos polêmicos que ele prevê. Como é uma lei, vai ter um impacto, ele vai ter punição, então vai impactar na área da saúde a princípio. Então o médico, ele vai ser punido judicialmente por qualquer ato, qualquer coisa que não venha ocorrer de acordo com a lei, né? Então, assim, tem que ser muito bem discutido, a comunidade tem que saber disso e tentar entender o que é esse projeto de lei, porque ela vai ter consequências. A pessoa pode até ser presa se não cumprir a lei. Uma resolução, não. Uma lei, sim. Então tem que ser muito divulgado e debatido em todos os seus itens e em todos os seus artigos com a comunidade acadêmica.